Bom dia. A nós é um jovem de Tarrafal que foi trabalhar naquela obra ali, Molito, de Tarrafal. A nós desce no trabalho, com nenhum conhecimento e no pensamento e no trabalho, já como ali, nunca falaram nada. Obra, se ele no horário, nunca falaram nada. Se nós, todo mundo junto, espera, tempo não pagar, nunca falaram nada. Eu falo com o engenheiro está só de porta, está falando dinheiro que tem. Eu recebo, se dinheiro tem ou que tem. Como? No, a nós, nós é só meio de família, se sair, pai de família que sair. Eu sou engenho. Quando pergunta para o primeiro ministro, quando que vem agora aquela obra ali? Ele vem agora com tão boniteza, se ele que se ele não te soma aquela obra ali que não recebe. Bom dia. Hoje nós não estamos aqui para nos reivindicar nossos direitos de trabalhadores. Nós não trabalhamos para uma empresa que toma elevo. Já há 3 meses que põe o nosso dinheiro. Então, a Ola Marítima já foi inaugurada. Goste, se manhãs até hoje ali sim. Só trabalhadores que vêm reivindica esse direito. Só pai e mãe de filhos que estão ali. Tudo alguém bem traz esse dinheiro. Traz esse dinheiro. Esse manhã sabe que ele é estaleiro local. É estaleiro local daquela empresa. Onde esse organiza seis material e trabalho já finaliza, já foi inaugurado para o primeiro-ministro. Então, nós não bem li, nunca bem de violência, não bem de uma forma pacífica, não bem busca, sabe, como é que fica nós dinheiro. Então, a mim está pedindo nós, para cada um de nós, já se amanhã nós também trabalhadores, nós que até fica sem os dinheiro. Não creio para nós, ajuda a partilhar aquele vídeo ali. É um direto que sabemos de forma pacífica, de forma busca nosso direito. Então, ajudando a partilhar até que chega entidade competente. E aí, Messias, bom dia. Tá bom, vamos gostar. Eu ainda lá, não sei que tem guarda. E aí, esperamos a ficha. Ok, então, se mantém até falar aqui ali. Olha, Marítima, de Tarrafal. Tá dá para hoje, mas é bonito, não? Amanhã já está hoje, é bonito. Saúde, eu sei que não se ameste. Nós dinheiro. E agora? Sem maca. É que ali, né? Ali que é paraíso de Tarrafal. É lugar que tudo alguém está bem fazer foto. Ali que é lugar turístico de Tarrafal. É nós que trabalhamos. Se amanhã está hoje ali, nosso povo. Tem dinheiro para a cargo, entra foto e nunca tem. Nosso povo ali se também busca esse direito. Mulheres bonitas, com homens bonitos. Só trabalhador. Sou responsável de família. Não circula, não circula. Até mostra. Saúde. Então, jurando partilha. Juliano partilha aquele vídeo ali, partilha. Não está pedindo elevo. Não está pedindo próprio elevo para resolver o nosso problema. Não, ninguém sabe isso. Não está ali. Obrigado, mano. Obrigado.
frente. Está lá? Trabalho bonito. Dá dinheiro para tu. Eu vou nos pegar aí. E dinheiro para ver para nós ele, né? Tarrafal é bonito, saúde é bonito sim, mas é para pagar dinheiro de alguém. É para pagar. Governo patrocina a obra. Eles estão aqui pagando. Já não tenho X tempo sem dinheiro. X meses sem dinheiro. Um dia é trabalhador. Homem trabalhador. 3 meses sem nada. Então, a nós. Não quer nós dinheiro. Nós dinheiro que nos amiste. Mais nada. Trabalhador, está bem busca seis direito. A nós é um grupo de jovens que não querem perguntar ao governo. Por amor, que está pagando sendo que todo fim de mês está sem salário dentro da segunda, de 2024, está atrás nós. Como é que não está metendo 24 para outra? Por que o governo quer fazer nós quase com nós? Tá? A nós não está comendo, isso, mas ele está comendo também. Certo, certo. Não está ali. 3 meses na trabalha. Nunca trabalha de 8 horas. Para noite, que atende domingo para nós, que atende santo para nós. Hoje não está ali. Creio nosso dinheiro. Para nos sustentar a nossa família. Nos meninos que estão com terra, que estão com pedra. Trabalho existe para não fazer que espina. O nosso dinheiro para não pôr na bolsa, vocês que têm coragem, né? Ele é um culto direto que não vem fazer ali. Inauguração 10 de 11 de fevereiro. Pagamento de quando? Pagamento de quando? Quando que está aquele pagamento? Quando? Está pedindo ao senhor ministro, ao senhor Odia, se o senhor ministro já põe dinheiro na conta de levo esse acredano. Que logo ali 3 meses. Que outro será que canto mês? Saúde, o trabalhador está reclama de seus dinheiro. Se manhã está hoje, ali que tem sombra. Ali é só sol. Que tem sombra, Jô? Hoje, que tem sombra. Sol com vento. Vento está corre, sol está seca. Nem sombra, mas baixo dele que não fica assim para não trabalhar. Ele é bocado ali mais um X mês.
pertence a outra eleição. Então, está bem começa outra eleição. Está bem chegando na nossa porta, está bem pedindo um voto de confiança. Está bem pedindo. Para não deixar. Para não dar só mais uma chance para estar no governo. Sendo que esse cara preocupa com esse povo. A gente está preocupado com esse povo. Hoje está ali. Gosto de fazer começo. Mulher que não está pública. Gosto de